Em setembro deste ano, a Prefeitura de Valadares começou a desenvolver o Plano de Mobilidade Urbana do município, com o objetivo de promover um trânsito mais inteligente para todos, tanto para pedestres quanto ciclistas e também condutores de veículos em geral. E uma das ações implantadas foi a faixa exclusiva para ônibus, como essa daqui. E hoje a gente veio às ruas para saber se essa implantação está mesmo agilizando o trânsito ou causando problemas. Eu acho que melhorou, mas como o terreno não é habituado ninguém a passar, então está dando muito buraco, sabe? Está tendo muito contratempo. Mas é um projeto e há que se esperar que seja bom. Está melhorando. Tá do mesmo jeito? Do mesmo jeito. Melhorou 100%. O que melhorou? A parada melhorou. A senhora anda sempre de ônibus? Demais. E depois que tem essa faixa exclusiva aqui só para o ônibus, a senhora acha que melhorou a viagem? Como é que ficou? Não, eu não acho que melhorou em nada, sabe? Porque eu acho até que atrapalhou. Por quê? Porque os carros não têm lugar estreito, não tem lugar para passar e tem que deixar para os ônibus. E quando eles vêm fora da faixa, né? Só entra na faixa contando ponto. É, a opinião do pessoal que anda de ônibus está bem dividida. Mas e os condutores? O que será que eles estão achando? Atrapalhou. É? Atrapalhou. Tá muito ruim? Tá ruim. Por quê? Ah, o fluxo do veículo demora muito. O trânsito piorou muito. Inclusive, o ônibus, se ele trafegasse só na via dele, que é exclusiva, tudo bem. Mas não, ele sai de lá e vem pra cá. Ou seja, piora o trânsito. Melhorou nada, ficou horrível pra gente aqui, entendeu? O trânsito essa hora aqui é muito, aumenta muito, fica difícil tudo de passar aqui, entendeu? Eu acho que foi uma ótima opção. O trânsito de Valadares estava ficando muito embolado. Com essa faixa agora, os ônibus ficam mantendo ao lado da direita e o fluxo segue melhor. Acho que ficou bem melhor. No meu ponto de vista, ficou melhor. Eu acho que deu uma piorada aqui no centro. Está segurando muito o trânsito aqui nessa avenida. E em relação à infraestrutura, parece que não está aguentando também, né? A pista está ficando... É, realmente. Mais para trás lá, a pista está toda remendada já. Muito buraco. Bastante, viu? Bem ruim para trafegar. Em alguns trechos da rua Bárbara Heliodora, que não são asfaltados, parte da pista exclusiva dos ônibus está ficando assim, deformada. Em outros, mesmo com o asfalto, os buracos estão só crescendo. Neste ponto, próximo ao cruzamento com a rua Dom Pedro II, a coisa está tão feia que os ônibus precisam se desviar. O gerente do Departamento de Transporte e Trânsito da Prefeitura admite que o peso dos ônibus tem causado estragos na pista e que isso é o que está gerando uma demora no trajeto. Como agora é um corredor exclusivo, será necessário, por parte do poder público, frequentemente uma manutenção intensiva e constante. Por quê? Nós temos que ter as vias em perfeitas condições para os ônibus trafegarem, porque não estando perfeita a condição e com buraco, gera atraso nesses itinerários e nessas linhas. Há duas semanas, a faixa exclusiva passou a funcionar também na Marechal Floriano, causando transtornos aos motoristas que não estavam acostumados. Segundo João, alguns ajustes ainda estão sendo feitos para que o trânsito flua normalmente, sem prejuízos para os usuários. Toda mudança recente gera um pouco de dúvida, questionamento, né? Estranhamento, mas nós estamos trabalhando e estamos à disposição da população justamente para poder dirimir e resolver isso aí. Nosso telefone seria o 3221-7496, à disposição do Departamento de Trânsito e Sistema Viário, Gerência de Transporte Público, justamente para você ligar, sugerir, reclamar para que nós possamos adaptar e deixar isso trabalhando certinho.